Ah, galera, fazer o treinão aqui do Messi aí, do pack do Messi, beleza? Tem vários treinos para ele, tá, galera? Inclusive agora você pode brincar, então não se preocupe se você não gostar dos treinos que eu passar aqui. Você pode depois mudar, resetar. Mas primeiramente vamos fazer um treino aqui pro Messi para ponta direita, beleza? Com bastante aceleração e velocidade. 4 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 9 destreza, 8 em força nas pernas. Sobra um ali, né, galera? Você pode tirar aqui dessa defesa, obviamente. Tirar aqui de defesa e eu recomendo colocar aqui em pulsão, né? Já que não tem muito onde colocar e o Messi é bem deficiente ali de impulsão, né? É um Messi bem veloz, tá? Então tá aí o Messi de ponta direita. Agora ele joga também em outras posições, beleza? Inclusive meio atacante, segundo atacante, centroavante. Vamos começar aqui, galera, como um meio atacante, tá? Que eu sei que muita gente vai querer utilizar, tem que melhorar a condução e o passe dele, né? Então é 4 no chute, 8 no passe, 12 no drible, 12 destreza, 8 em força nas pernas. Não, 8 destreza e 6 em força nas pernas. É isso mesmo. Tá aí, tira o print para meio atacante, beleza? Para segundo atacante, galera. Segundo atacante, tá? Para quem gosta do Messi, segundo atacante. 8 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 destreza e 6 em força nas pernas. Repare, galera, que eu não coloquei ele com nenhum técnico, tá, especial. Tô colocando só a ficha dele cru aqui para não influenciar, beleza? Mas eu uso o Deschamps, no caso aumentaria um pontinho ali de velocidade, né? Agora vamos ver lá, Messi de centroavante, para ver se fica bacana. Ele tem muita velocidade de aceleração, né, galera? Aumentou a finalização dele, 9 no chute, 1 no passe, 4 no drible, 12 destreza, 8 em força nas pernas e 4 em força da bola aérea. Para jogar aí o Messi de centroavante, beleza? E eu, minha opinião, galera, qual a melhor ficha para ele? Eu recomendo, galera, utilizar ele de segundo atacante, beleza? Segundo atacante ele rende bastante, principalmente com a resistência muito boa. Ele tá com 88 de resistência, então vai jogar o jogo todo tranquilamente, beleza, galera? Então vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu e fui! Vamos fazer as melhores fichas aqui para o menino Neymar. E eu digo logo, galera, entre o Neymar e o Messi, eu gostei mais do Neymar, perdão. Gostei muito mais do Neymar. Tá muito mais bacana, interessante, na minha opinião. O Messi tá bom, mas, cara, pô, uma cartinha do Messi novinha, novinho, e a ficha, vocês vão entender. Vê lá o vídeo que eu fiz do Messi nas fichas, vocês vão entender, beleza? Aqui o Neymar, galera, essa ficha primeiramente é para jogar de ponta esquerda, tá? Você que deseja utilizar o Neymar de ponta esquerda, tá? Controle de bola dele fica 98, drible 101, condução 100, tá? É um Neymar bem veloz e bem driblador. 4 no chute, 4 no passe, 12 no drible, na destreza é 10 e em força nas pernas é 8. Agora, se quiser utilizar o Neymar de segundo atacante, que eu sei que vocês gostam, tá? Essa aqui é a ficha do Neymar para segundo atacante. 8 no chute, 4 no passe, 12 no drible, 8 destreza e 7 em força nas pernas. Agora também eu sei que tem gente que gosta de jogar com ele de meio atacante, que é a ficha dele para meio atacante. 4 no chute, 8 no passe, 12 no drible, 8 destreza, 7 em força nas pernas. Lembrando, você pode adicionar várias habilidades no Neymar e também o ímpeto, né? O novo nova funcionalidade de adicionar o ímpeto aí no menino Ney, beleza, galera? Esse Neymar aqui, na minha opinião, galera, tá muito melhor do que o Messi, principalmente questão de velocidade, aceleração, drible, chute, colocar, enfim, velho. O Messi, na minha opinião, deixou muito a desejar. Já o Neymar não. O Neymar tá cumprindo as expectativas aqui do que eu esperava do menino Neymar. Não esperava nada diferente disso aqui e, na minha opinião, superou aí até as expectativas. Tem um treino também aqui para ele, galera, se quiser utilizar ele de ala, né? Muita gente joga naquela formação 4-4-2 com alas, então esse aqui é o treino, tá? 4 no chute, 8 no passe, 8 no drible, 8 destreza, 11 em força nas pernas. Sobra um pontinho aqui, você pode tirar aqui, tá? Da defesa e colocar, por exemplo, aqui na impulsão. O Neymar é o mesmo problema do Messi, né? Não tem impulsão. Beleza, galera? Espero que vocês tenham curtido e gostado. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!